Boas malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo, espero que esteja tudo bem com vocês aí desse lado, um forte abraço e uma ótima terça-feira. Acabou mesmo há pouco a Assembleia Geral Extraordinária da Liga, onde se debateu o jogo Bessade-Benfica e novas medidas para que o mesmo não volte a acontecer. E o mais importante foi conseguido, ou seja, a partir de agora todas as equipas passam a estar obrigadas a apresentar no mínimo 13 jogadores para haver jogo, é uma nova lei que passa a constar dos regulamentos. Já sobre uma possível repetição do jogo entre a Bessade e o Benfica, não vai acontecer, praticamente todas as equipas votaram contra essa hipótese, à exceção da própria Bessade e também do Sporting. É algo que não me surpreende, este voto do Sporting a favor da repetição do jogo, porque vai de encontro às declarações do Ruben Amorim sobre o que aconteceu no Jamor. Ficou bem patente a insatisfação do treinador do Sporting com a realização e validação do jogo. E neste caso, o presidente, a meu ver, tem de estar ao lado e em consonância com o treinador, senão iam logo ser acusados de terem visões diferentes, ou então se o Sporting votasse contra a repetição do jogo, a capa do Correio da Manhã amanhã seria Ruben Amorim furioso com Varandas, ou Ruben Amorim e Varandas não se entendem, ou algo do género, já conhecemos a imprensa portuguesa, e portanto não estou surpreendido com esta atitude do Sporting, acho que é uma questão de coerência e de seguirem todos a mesma linha de pensamento, até para não levantarem qualquer tipo de especulação sobre a relação dos dois, percebo perfeitamente, e esta, atenção, é uma teoria minha, se é ou não é, não faço ideia, se calhar o Sporting votou a favor da repetição do jogo, porque não quer mesmo que este jogo seja validado para não interferir nas contas finais do campeonato. Não sei, não falei com o Varandas hoje, nem ontem, nem nunca. Enfim, digam-me a vossa opinião, malta. Esta é a decisão. Não há repetição do jogo entre a Bessade e o Benfica. Estão de acordo ou não? No vídeo de hoje vamos continuar a falar da epopeia dos dirigentes do Flamengo por terras lusas e sobre a possibilidade do Pep estar disponível para o jogo de quinta-feira com o Benfica. Será que vai estar? Será que não? Fiquem para ver, malta, o vídeo está bom. Peço que deixem o like, não se esqueçam, façam-me esse favor. E claro, quem ainda não está inscrito no canal, malta, é só bater neste botão. É futebol 24 horas por dia. Ok? Sem mais demoras, bora ao que interessa, bora para o vídeo. Para que não se repitam outros jogos à imagem do insólito Bessade-Benfica, a Liga repensa o regulamento e vai propor hoje, em Assembleia Geral, o adiamento de uma partida sempre que uma das equipas não tenha um número mínimo de 13 jogadores disponíveis, incluindo um guarda-redes apto. Em cima da mesa estará também a repetição do jogo entre a Bessade e os Encarnados. Este é um alerta CM. E segundo o jornal Record, a proposta para a repetição do jogo entre a Bessade e o Benfica foi rejeitada. Praticamente todos os clubes votaram contra essa hipótese, à exceção do Sporting e da própria Bessade. O Braga e a Académica abstiveram-se. Na Sérvia estão a avançar que Sako, defesa do Vitória de Guimarães, é um forte objetivo do Estrela Vermelha para a janela de inverno. De acordo com a comunicação social daquele país, os minhotos exigem 2 milhões de euros pelo jogador. Jackson Poroso pode estar de saída do Boa Vista já no mercado de janeiro. Os ajedrezados foram abordados por um clube italiano que demonstrou estar seriamente interessado no jogador, ao ponto de se falar em números para uma transferência que pode rondar os 4 milhões e meio de euros. Para tal se concretizar, basta que a tal abordagem passe a uma proposta concreta. Segundo a imprensa italiana, a Lazio está no mercado à procura de um guarda-redes e o nome de Diogo Costa terá sido proposto por Jorge Mendes, de referir que os romanos são o adversário do Futebol Clube do Porto no play-off da Liga Europa. Segundo o jornal Record, a presença de Pep na ficha de jogo do Clássico da próxima quinta-feira é um dado adquirido. O central vai recuperar a tempo. Vítor Pereira foi demitido do comando técnico do Fenerbahçe e encabeça agora a extensa lista de treinadores portugueses na mira do Flamengo. O interesse do clube brasileiro no treinador não é novo e as partes devem reunir nas próximas horas. De referir que o Vítor Pereira segue o Flamengo no Instagram. De resto, Marcos Braz continua em Lisboa à procura de resolver o dossiê do próximo treinador do emblema carioca. Com Jorge Jesus como grande objetivo, o dirigente brasileiro revelou à
face a MTV, que ainda não conseguiu falar com o Mister, mas que mantém a esperança. Marcos Braz aproveitou ainda para provocar o Benfica, recusando qualquer indecência na abordagem ao treinador dos encarnados, já que o Benfica fez o mesmo. Isso também não é problema, né? Porque quando o presidente do Benfica foi lá atrás do Jorge Jesus, ele também tinha contrato com a gente. Então eu não estou fazendo nenhuma indecência, não estaria fazendo... Está a levantar um bocado a lebre. Eu não estaria fazendo nenhuma indecência se eu fosse em cima do Jorge Jesus, porque quando o Jorge Jesus estava no Flamengo, ele também estava sob contrato. Rui Vitória terá sido descartado por não ter despertado boas sensações nos responsáveis cariocas. O mesmo terá acontecido com Carlos Carvalhal, mas por motivos diferentes. António Salvador mostra-se irredutível em libertar o técnico. O nome de Paulo Sousa continua em voga, mas esfriou um pouco nas últimas horas, até pela disponibilidade inesperada de Vítor Pereira. O Internacional de Porto Alegre entrou em cena pelo treinador da Polónia e oferece um contrato de 2 anos. O Flamengo continua a trabalhar no terreno até ao dia de amanhã, data do regresso dos dirigentes ao Brasil. José Peseiro está próximo de ser o novo selecionador da Nigéria, ou seja, poderá ter o privilégio de treinar Zaidu. Terá sido Mourinho a indicar o compatriota aos africanos. A Premier League reuniu-se, debateu e manteve o famoso Boxing Day, apesar da subida brutal de infecções por Covid-19 verificada nos plantéis. Mbappé até 2050. Este foi o ponto alto das celebrações referentes ao 23º aniversário do avançado do PSG. Pela cara dele, podemos perceber que já será difícil aguentar os próximos 6 meses, quanto mais os próximos 30 anos. Segundo o jornalista Fabrizio Romano, o Barcelona está a avançar na contratação de Ferran Torres. Os termos pessoais já foram acordados, faltando agora o entendimento com o City no que a valores diz respeito. Os culé oferecem 50 milhões de euros, os citizens apontam para os 60 milhões. Ziyech é o plano B do Barça. Já é conhecido o 11 da última jornada da Liga Bwin. Frehley é o guarda-redes, Gilberto, Gonçalo Inácio, João Basso e Nuno Santos são os defesas. Meio campo composto por Otávio, Vitinha e Nuno Santos. E no ataque temos Rafa, Luís Dias e Darwin. E chegamos ao final do vídeo, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, estou de olho em vocês. Tenho aqui uma última questão sobre o Mundial de Seleções. Porque o Gianni Infantino, presidente da FIFA, vai mesmo avançar com a proposta do Mundial se realizar não de 4 em 4 anos, como acontece atualmente, mas de 2 em 2 anos. Qual é a vossa opinião? Estão receptivos a isso ou isto está bem como está e não vale a pena mexer? Vocês já sabem a minha opinião, acho que estamos a caminhar a passos largos para a banalização do futebol. Querem nos meter futebol pela goela abaixo e o que é demais é em exagero. Esta é a minha opinião, digam-me a vossa. O vídeo fica por aqui, até amanhã. Fui!